Olá, Insiders, eu espero que vocês estejam muito bem, e esse daqui, então, é o trailer de introdução oficial da nova temporada. E galera, um pedido muito importante: se você gosta do canal, tá assistindo esse vídeo agora, abre o seu jogo e coloca lá o meu código InsiderOficial na sua loja de itens do jogo pra comprar um novo passe de batalha apoiando o canal. A gente sabe, a Epic Games já anunciou, os servidores ficam offline hoje, 3 horas da manhã aqui no Brasil, pelo horário de Brasília. Como a gente pode ver, ok, uma rachadura enorme apareceu no mapa e o buraco é realmente bem fundo. A gente observa ali, pelo menos no trailer, lama, e já tinha sido vazado que a gente teria algum líquido, alguma coisa viscosa no estilo de lama no futuro do jogo. A gente vê ovos de raptor, ok, a gente também já esperava, nova vegetação, os raptors são montarias nessa temporada, não eram antes, apenas lobos e javalis. A gente pode observar nessa cena aqui duas novas armas, e a gente pode ver o que parece ser a nova 12 de tambor. A Epic Games já anunciou, na verdade vazou, né, que a gente teria uma nova 12 no estilo de tambor, e essa daqui parece ser a 12, pelo menos é uma 12 ou algum tipo de submetralhadora. A gente tem um novo tipo de espingarda, talvez uma espingarda que a gente já tenha recebido, só que com algum tipo de modificação. A gente pode observar aqui outros detalhes também. O local, do lado de onde a gente tem o templo, tem algumas dessas raízes que saem da terra e a gente pode utilizar para deslizar. Dentro desse templo aí, pelo que tudo indica, a gente vai ter o NPC do Transformers. Esse local aí, então, guarda um segredo, e o segredo é o Transformers. Eu, particularmente, nunca assisti Transformers, não sei a origem do Optimus Prime, não sei se tem relação com isso que ele encontra, mas a questão é, depois que o Optimus Prime aparece, a gente vê o que parece ser um novo tipo de arma, uma bomba ou algo do gênero. Olha o tamanho disso. Bom, eu diria que possivelmente esse deve ser o novo item mítico da temporada 3, capítulo 4. Sim, olha o tamanho desse canhão de energia. Não sei, provavelmente deve ser uma arma do Transformers, comentem aqui embaixo pra mim, como eu falei, nunca assisti Transformers. O que a gente pode ver? Olha essa bola aqui, eu acho que é algum tipo de semente. Me lembra um pouco aquelas sementes da realidade, mas olha só nesse trailer, parecem ser algumas flores explosivas. Diferente daquele bulbo que soltava sementes da realidade, a gente já teve brotos da realidade no qual você podia colher loot, dessa vez parecem ser alguns tipos de folhas, no caso flores ou bulbos explosivos. E no final desse trailer, olha só a novidade, a Doutora Sloane exatamente retornando. Como eu já falei pra vocês, fiz muitas teorias aqui no canal, fui criticado falando: "Ah, Insider, a Sloane morreu?" Tome, a Sloane de volta no estilo que a gente já sabia que ela voltaria. E pelo que tudo indica, nessa temporada, a Sloane pode não ser uma vilã. Bom, esses são os detalhes que a gente tem até o lançamento da nova temporada, servidores offline hoje, 3 horas da manhã, a atualização liberada possivelmente até as 6 ou 7 da manhã, e os servidores online funcionando, eu imagino que até 10 ou 11 horas da manhã. Não esquece, use o código InsiderOficial agora na sua loja de itens do jogo para comprar um novo passe de batalha apoiando o canal. E para não perder nenhuma novidade, já sabe, deixa o seu like, se inscreve no canal e clica no sininho para ativar as notificações. Muito obrigado por ter assistido e até a próxima!